Dificuldade. Meme. Ela. Ele provavelmente está pensando em outros aldeões. Ele. Um esmeralda por 8 de areia é um negócio brilhante. Quando você entra no criativo do Minecraft, sua visão, visão do villager. Ok, mas olhem o que me aconteceu no Minecraft. Meus amigos, ninguém entende seus memes de Minecraft, mano. Tem algo de errado com o meu Minecraft. Youtubers ao longo dos anos. Gregos, velha guarda. Romanos, nova guarda. Idade média, jovem guarda. Renascimento, cópia do PewDiePie, e deu certo. Lobo, andando pacificamente pela floresta. Eu, dou um osso pra ele. Lobo, eu não permitirei que machuquem este cavaleiro. Se você fizer um meme de Minecraft, ninguém vai entender. Finalmente terminei minha casa. Vou ligar para meus amigos vir aqui. Vaca, creeper, porco. El, mano, cadê os ferros que eu deixei aqui no baú? Meu amigo. Como acabar com a sede? Quando alguém faz cócegas no seu pescoço. Coronavírus. Ameaça toda a humanidade. ONU. Conhecemos as pessoas certas para lidar com isso. Precisamos de ideias. Mais um tipo de zumbi. Flechas envenenadas. Fazer os aldeões se defenderem.